Hoje eu vou te ensinar a fazer metas de um jeito que você nunca viu antes na história da sua vida. Esquece tudo que você aprendeu sobre metas e vem comigo que esse método funciona 100% e eu já uso há, sei lá, uns 8 anos, vai. Acho que desde quando eu criei esse canal. Pega papel e caneta e vambora! Eu recomendo que você assista esse vídeo inteiro anotando os passos e aí depois, quando você for fazer as suas metas, aos poucos, você pode voltar e assistir pausadamente para você não esquecer de nada e não perder nada. Combinado? Então bora começar que eu tô ansiosa. Primeira coisa que você vai fazer, eu coloquei. Passo número 1 é listar as suas metas no modo mais grosseiro, que deve ser o que você costuma fazer todo ano, vai. Você vai listar as suas metas, enumerar as suas metas, fazer aquela listinha que você já está acostumada. Letícia, quantas metas eu preciso ter? Quantas metas você quiser? Você pode ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 20. Toma bastante cuidado para que você coloque metas que de fato você queira cumprir e que de fato seja um desafio, né? Não adianta colocar uma coisinha boba ali. Isso não é meta, né? Isso é uma coisa que já vai acontecer na sua vida. Então tem que ser um sonho mesmo, sabe? Um propósito, uma tarefa. Algo que você queira muito pro seu próximo ano. Tá, mas eu quero uma coisa que é intangível, tipo um amor. Não tem problema, pode colocar, arrumar um amor nas suas metas aí do próximo ano. Então vamos lá, vou colocar 3 metas aqui também, só pra dar de exemplo pra vocês e vocês entenderem melhor como é que funciona todo o processo. A primeira meta que eu vou colocar é, deixa eu ver, comprar um carro. Vou escrever comprar um carro, que é a meta de muita gente, por sinal. A meta número 2, eu vou colocar uma meta intangível, né? Pra provar pra vocês que é possível sim ter a meta que você quiser na sua vida. Então, número 2, encontrar um amor. E número 3, eu vou colocar juntar dinheiro. Vai, separamos aí 3 metas pra gente fazer de exemplo e você aprender e aplicar tudo no seu ano. Comenta aqui se você tá animadíssima ou animadíssimo pra começar suas metas, se seu dedinho já tá coçando aí para começar as metas. E aproveita e se inscreve no canal se for a sua primeira vez por aqui. Eu sou Letícia Secato, acho que você vai gostar. Então se inscreve, ativa o sino, porque se você gostar desse vídeo, você vai gostar muito mais dos próximos que estão por vir. Combinado? Passo número 1 a gente já fez, agora a gente vai fazer o passo número 2 e o grau de complexibilidade começa a aumentar aqui nas nossas metas. Você vai separar uma folha para cada meta. Se nós temos 3 metas traçadas aqui, serão 3 folhas, beleza? E aí você vai colocar o titulozinho que é a sua meta que já está listada ali no topo da folha, igual eu tô fazendo aqui em cada folha, tá? Então, meta 1, comprar um carro, vou colocar em uma folha. Meta 2, encontrar um amor, vou colocar em outra folha. E a meta 3, que é juntar dinheiro, vou colocar na terceira folha. Se você tiver 7 metas, você vai fazer isso em 7 folhas. Beleza? Acabou o passo 2? Não, vem o principal agora. Você vai colocar uma frase embaixo desse título que abra um pouco mais a sua meta, que você consiga visualizar um pouco mais a sua meta. Então, para cada folha, você vai colocar uma submeta embaixo ali do seu título lindo, maravilhoso, que é a sua meta escolhida. Vamos ver na prática? Meta número 1, comprar um carro, né? Tá aqui o titulozinho. Qual vai ser minha submeta? Comprar um HB20 1.0 branco automático. Entende como é diferente? Você vai colocar uma submeta mesmo, você vai detalhar a sua meta. Vamos para a meta número 2, que é encontrar um amor. Esse é o nosso título. Qual seria a submeta? Conhecer uma pessoa que me faça sorrir e queira casar e ter filhos. Um exemplo, tá? Um exemplo vai ser a pessoa que você visualiza para você no próximo ano. Vamos para o exemplo 3, que é juntar dinheiro. Qual seria a submeta? Juntar 70 mil reais para realizar o sonho de... E aí você vai completar o seu sonho, vai colocar o seu desejo, sei lá. Deu para entender, né? Uma submeta, uma frase embaixo desse título que exemplifique muito mais, que dê um corpo para sua meta. Conseguiu fazer? Bora pro número 3. Lê, só nessa parte eu já tô assim, meu Deus, desesperada, não sei se eu vou dar conta. Sempre que eu crio as minhas metas, e quem me acompanha na sociedade, lá no Instagram, há muito tempo, sabe que todo ano eu ensino a fazer metas, e todo ano eu conto pra vocês as minhas metas, esse ano não vai ser diferente, inclusive me segue no Instagram, eu não só vou contar as minhas metas, como eu vou contar as metas que eu não bati. Ah, Letícia, mas você não tá falando que a sua metodologia é top? É top, top o suficiente pra você entender o porquê não bateu e não se frustrar com isso, né? Saber qual é o caminho a percorrer. Então eu vou contar das minhas metas,
para 2022. Vou contar as que eu não bati e também vou mostrar a minha papelaria 2022, que inclusive está maravilhosa. Vou dar um spoiler aqui para vocês. Sempre que eu faço as minhas metas, eu não faço em um dia, nem dois, nem três. Eu levo um tempo, assim, às vezes dura semanas, né? Pode passar de um mês, só não pode cair no esquecimento. Então você não precisa fazer de imediato. Eu acho que quanto mais tempo leva, um tempo consciente, que não é o tempo da procrastinação, mais vai ser uma meta verdadeira, uma meta tangível, os passos vão estar mais claros. Comenta aqui se você tá comigo, se você chegou até aqui nesse vídeo, você coloca assim, hashtag tô com você nos comentários, que eu vou saber que até aqui tá tudo certo. Vamos pro passo número 3? Se você achou o passo número 2 trabalhoso, o número 3 você vai querer me matar. Mas a gente tá falando de metas, metas pra um ano, né? Ou mais também, que a gente não sabe se nesse um ano tudo isso vai ser possível, a gente vai descobrir agora, né? Se a gente tá falando de metas, seriedade, não é só fazer uma listinha pra cumprir tabela de fim de ano, é pra bater mesmo, tá? É pra bater, eu não tô aqui sendo feita de palhaça por vocês, não. Então vamos lá, o passo número 3 é você fazer um passo a passo para cada submeta. Gente, isso é bem difícil, mas isso é a chave, sabe? Isso é muito especial. Como é que você vai fazer esse passo número 3? Primeiro você colocou o título, depois você colocou a sua frase, que ela deixa muito mais robusta, né? Se torna uma submeta. E o passo número 3 você vai fazer a frase da frase da frase. Tipo, a meta, submeta, submeta da submeta. Bugou? Calma, que eu vou te ajudar. Você vai criar um passo a passo. Então, olha só, cola aqui em mim. Dá um zoom aqui, produção. Olha nos meus olhos. Você vai ter que ser muito sincera agora nos passos. Por mais que você perceba que dá trabalho, né? Dá trabalho bater essa meta. Quando eu abro ela ainda mais, eu percebo que dá trabalho. É assim que você vai bater, tá? Porque nada nessa vida é fácil. Tudo que é bom é difícil. É um processo. Então você vai criar um passo a passo. Eu vou mostrar um exemplo pra vocês agora. Vamos pegar a folha da primeira meta, que é comprar um carro? Então você vai fazer um passo a passo por cada folha, tá? Então a primeira meta é comprar o carro. Qual seria o passo a passo? Vou colocar aqui de um jeito hipotético, tá? Não é uma verdade absoluta, é só pra vocês entenderem esse rolê. Então a nossa frase do passo 2 foi comprar um HB20 1.0 branco automático. No passo 3, que a gente vai colocar o passo a passo para atingir essa meta, né? Nós vamos criar a submeta da submeta, abrir ainda mais, você vai colocar o seguinte. Passo número 1, decidir a forma de pagamento. Você precisa decidir se vai ser financiado, você precisa decidir se vai ser inteiro, se você vai pagar à vista, como é que você vai fazer. Então você tem que decidir a forma de pagamento. O passo número 2, juntar X reais. Uma vez que eu decidi qual vai ser a forma de pagamento, eu preciso juntar esse valor. Passo número 3, escolher a concessionária, ou vou comprar seminovo, vou comprar novo. Entenderam mais ou menos como isso é? É como se você criasse um passo a passo mesmo, um tutorial de como bater aquela meta. Vou colocar o exemplo também do encontrar um amor em 2022, que eu sei que é uma meta de muita gente. Nós temos a nossa meta, que é encontrar um amor. Temos a nossa frase, né, que é conhecer uma pessoa que me faça sorrir e queira casar e ter filhos. E agora vamos para o passo 3, né, fazer o passo a passo. Nossas famosas submetas. Então vamos lá. 1, fazer uma lista do parceiro ideal. Como é que esse parceiro vai ser? Ah, eu quero que ele seja um cara assim, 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 que seja da mesma religião que eu, que ele acredite nisso, naquilo, outro, que, enfim, você vai desenhar a pessoa que você quer. 2, me permitir conviver em novos ares, né? Ah, eu preciso me permitir ver mais gente, eu vou fazer um curso novo, eu vou frequentar tais lugares que eu sei que eu vou encontrar essa pessoa, onde essa pessoa possa estar. Passo número 3, buscar terapia para resolver meus ciúmes. Às vezes você quer muito encontrar uma pessoa no ano que vem, 2022, um amor para a vida inteira, mas você não tá pronta nem para se bastar, né? Você não se dá bem sozinha, se você se relaciona, você tem muitos ciúmes. Então essa meta da terapia seria uma ótima meta para você encontrar alguém, por exemplo. Tá vendo como tudo pode ser aplicado nesse mapeamento de visão de metas que a gente tá fazendo aqui? Acho que deu para entender, eu não preciso abrir mais um exemplo não, porque eu sei que esse passo ficou claro. Agora nós vamos para o passo 4 das nossas metas. Recapitulando, temos a listinha, temos a frase aberta, temos as submetas, né, que são os passos a passos, é assim que fala? Que são passo a passos, sei lá, que são os passos para bater cada
meta que a gente desenvolveu. O número 4 é que você vai definir o prazo para isso acontecer. Então, cada submeta que você criou no item 3, que a gente acabou de fazer, lembra? A gente acabou de fazer. Passo 1, passo 2, passo 3, passo 4. Para cada submetinha dessa, você vai colocar um prazo, porque se você não tiver um prazo, você nunca vai cumprir. Vai chegar no ano que vem, você vai entrar no meu canal de novo, eu vou fazer esse vídeo de novo e você continua sem bater meta nenhuma. Então você vai colocar um prazo, vou dar um exemplo aqui pra vocês, só pra vocês enxergarem mesmo como é que isso vai funcionar pra cada submeta. E aí, esse é fácil, vai, mas tem que ser um prazo real também. Tá, eu vou, sei lá, buscar uma terapia já no mês de fevereiro e eu vou fazer uma vez por semana durante 6 meses no mínimo. É esse tipo de prazo que eu tô falando, tá? Ah, eu vou juntar dinheiro pra comprar o carro em até 6 meses. Eu, até dia 5 de julho, eu já tô com dinheiro na minha conta, sabe? Você precisa ser bem específica pra você não se auto-sabotar, combinado? Agora vem a parte que eu gosto, né? A parte 5 da nossa criação de metas, que é definir o orçamento. Quanto que eu vou gastar pra cada meta? Como que eu vou me planejar, colocar prazo se eu não sei o orçamento? Então, pra cada submeta, você vai colocar um orçamento. Inclusive na meta aí do boy, magia, quem tá buscando boy ou uma garota, você pode colocar orçamento pra saidinhas, né? Já que você vai ter que investir um pouco mais nos rolês, sei lá, vai fazer uma viagem, vai fazer um curso. Coloca um orçamento pra essa área da sua vida, por que não? Se é o seu sonho, Gente, meu café, é que eu sou muito falsa. Mas é porque por um segundo eu achei que era real. Eu coloquei aqui só pra compor o cenário e aí eu esqueci que não tem café. Enfim, vamos pro passo número 6, esquece essa cena do café. Definir o orçamento, o passo número 6 é você fazer o acompanhamento mensal de cada meta. Monitora, gente, todo final do mês, dá uma olhadinha na sua meta e aí você vai dar um check naquilo que você tá batendo, vai olhar tudo com amor e carinho pra ver que você tá nesse propósito, porque senão a gente acaba se perdendo. Inclusive, esse acompanhamento é muito importante porque dá pra você ver que algumas coisas precisam mudar também. Às vezes você colocou uma meta, só que aconteceu uma coisa no meio do caminho que é impossível. Vou dar um exemplo. Eu coloquei uma meta de uma viagem internacional, porém, não tinha como sair do Brasil. E aí, quando eu vi, eu fui fazendo o monitoramento mensal, eu vi que não ia rolar, eu automaticamente risquei aquela meta ou mudei, troquei pra uma viagem pro Brasil, sabe? Você vai mudando, vai ajustando de acordo com a realidade, não é frustração nenhuma, não tem frustração nenhuma envolvida nisso, tá bom? Nem acredito, mas chegamos no último passo. Nem foi tão difícil assim, vai. Se você chegou até aqui, muito obrigada. Por favor, fica mais um pouquinho, porque o último passo é o mais importante. Eu quero que você comente aqui, ó. Lê, cheguei no final. Você já comentou que chegou no meio, agora você vai comentar que chegou no final, pra eu saber que você tá aqui e eu vou curtir todos os comentários, inclusive quando vocês estiverem fazendo as metas de vocês, que eu sei que o dedinho tá coçando, ainda mais me vendo fazer, faz um storyzinho e me marca no Instagram pra eu repostar. Pode ser? É bom que eu vejo seu rostinho, sua carinha, te conheça um pouco melhor. O último passo eu alterei. Em todos os anos, se você pegar vídeos meus de metas, todo ano tem, né? Eu alterei. Por quê? Eu sempre falava assim, coloca a meta num lugar que você possa ver. Mas a verdade é que quando você coloca a meta num lugar fixo, aquilo vira parte da sua casa. É tipo tatuagem. Eu tenho uma tatuagem aqui no braço, significa alegria, que é o significado do meu nome. E eu tenho ela há tanto tempo, eu vejo ela há tanto tempo, que eu não lembro que ela existe. Pra mim, ela é minha pele. Quem tem tatuagem deve sentir a mesma coisa. Quando você coloca uma coisa num lugar, você para de ver aquilo, né? Ele vira parte do cenário. Então eu não acho mais que você deva colocar o seu mapeamento de visão, as suas metas 2022 no lugar visível. Eu acho que você deve reescrever todos os meses as suas metas. Não precisa escrever as submetas, os passo a passos, não, porque você já vai fazer esse monitoramento mensal. Mas você escrever a lista principal, aquela primeira lista do passo 1, é muito importante, porque você vai lembrar do seu propósito no ano de 2022. Eu vou dar um exemplo do que eu faço. Eu tenho esse calendário aqui. Ó, vocês não vão ver porque eu tirei, obviamente. Eu tenho esse calendáriozinho aqui, que ele é de mesa, tá vendo? Pra todo mês, eu arranco uma folhinha dessa e jogo fora. Quando chega o outro mês, por exemplo, a gente tá entrando em dezembro, tá? Eu coloco os principais compromissos que eu gosto sempre de lembrar, tipo aniversário de namoro, que eu gosto de lembrar, aniversário de alguma amiga, essas coisas, eu gosto de lembrar, de deixar visível aqui. E aqui embaixo eu escrevo as minhas metas. 1, 2, todo santo mês. É incrível como a gente esquece.
A gente esquece, sabe, das coisas. Então, você reescrever todos os meses faz toda a diferença. Letícia, fiz o mapeamento de visão, demorei uma vida para conseguir fazer. Chegou lá no meio de julho, assim, eu não bati a meta. E aí, eu vou me frustrar? Não, conversaremos sobre isso no Instagram, sobre as metas que eu não bati. Porque você vai ter uma visão tão clara do seu caminho que você vai saber aonde você não conseguiu seguir ou aonde o planejamento vai ser um pouquinho mais longo, talvez mais que um ano, porque aconteceu isso e aquilo. Quando você tem controle da sua vida, dar certo ou errado não é o problema. O problema é não ter controle. Então, você tendo essa consciência das coisas, tudo vai ficar mais leve. Confia em mim. Agora, ó, pega seu caderno, começa a escrever tudo e não esquece de me marcar no Instagram, porque eu tenho certeza que daqui um ano você vai falar pra mim, lê, seu mapeamento é top. E realmente funcionou, vou até tomar meu café fake. Se inscreve no canal, um beijo, tchau!